Você que acompanha o 100% Motor sabe que sempre que vemos alguma novidade relacionada ao meio ambiente, mostramos para você. Afinal, aqui é um programa de motor, mas que tem uma consciência ecológica. E por isso a gente vai conferir agora um caminhão da Mercedes. Dá uma olhada. Chega agora ao Brasil a tecnologia BlueTEC 5, desenvolvida pela Mercedes-Benz para os motores que equipam seus caminhões e ônibus. O BlueTEC 5 conta com redução catalítica seletiva e otimização do motor, diminuindo as emissões de poluentes e o consumo de combustível. O BlueTEC 5 será utilizado a partir de 2012, quando entra em vigor a nova legislação brasileira de controle de emissões de veículos pesados, PROCONVE-P7. Que exige redução de 80% nas emissões de material particulado e de 60% nas emissões de óxido de nitrogênio. Há 3 anos, o Centro de Desenvolvimento Tecnológico da Mercedes-Benz prepara essa nova tecnologia para as condições específicas do transporte brasileiro e latino-americano. São cerca de 50 mil horas de testes em bancos de prova com os motores com o BlueTEC 5. E cerca de 8 milhões de quilômetros percorridos com caminhões e ônibus de diversos tipos nas zonas urbanas, rodoviárias e fora de estrada. Evidência da confiança dessa solução Mercedes são os cerca de 300 mil caminhões e mais de 25 mil ônibus urbanos e rodoviários circulando pelo mundo com essa tecnologia. O BlueTEC 5 é uma tecnologia que foi utilizada para vender o Euro 5 na Europa, porém, ao ser transportada aqui para o Brasil, nós fizemos adequações aos nossos usos e costumes aqui no Brasil, em termos de perfil de estradas, em termos de qualidade de nível de combustível. Ou seja, não é só trazer a tecnologia, é fazer uma adequação àquilo que o mercado brasileiro e sul-americano principalmente precisa. A tecnologia BlueTEC 5 utiliza o Arla 32, que é um agente redutor líquido de óxido de nitrogênio automotivo no escapamento do veículo. Ele funciona como um sistema de pós-tratamento dos gases de escape por redução catalítica seletiva, que diminui a emissão dos óxidos de nitrogênio. O sistema é extremamente eficiente, trabalha com 98%, 99% de eficiência, dependendo da condição, e praticamente ele transforma o óxido de nitrogênio em nitrogênio puro, que é esse que nós estamos respirando aqui, mais vapor d'água. Né, num praticamente totalmente amigável ao meio ambiente e com um grau de eficiência nunca feito antes. Os intervalos de manutenção são maiores nos motores com tecnologia BlueTEC 5. Com isso, os veículos ficam mais tempo disponíveis para o trabalho. Mas sua eficiência exige cuidado com os demais componentes do motor e com a qualidade do combustível. É necessário o uso do diesel com enxofre S50 ou S10 e com maior número de cetano, que aumenta a queima. A manutenção adequada e a utilização de peças genuínas são essenciais para se obter menor índice de emissões, reduzido consumo e maior durabilidade. O catalisador utilizado pela Mercedes tem vida infinita e é o único no mercado brasileiro que é extrudado, o que garante robustez e resistência. O sistema de dosagem de Arla também não requer grandes manutenções. Precisa apenas trocar o filtro de Arla a cada 2 anos. Se o motor vá trabalhar melhor, vai ter uma performance bastante boa e praticamente incomparável com a tecnologia atual e com um consumo de combustível muito, muito bom. E tudo isso junto vai permitir uma robustez para o produto que vai acabar resultando num custo operacional mais baixo com elevadíssima confiabilidade do produto final. O caminhão pesado Axor 2831 e o chassi OFF 1722 para ônibus urbano são os primeiros veículos pré-série da marca com BlueTEC 5. A total adequação da tecnologia BlueTEC 5 ao diesel de petróleo e também ao diesel de cana e biodiesel aumenta as vantagens ambientais e econômicas dessa nova solução da Mercedes. A introdução da tecnologia BlueTEC 5 no Brasil exigiu grande capacidade de desenvolvimento pela precisão dos componentes dos motores e veículos, com atenção especial ao motor, ao sistema de pós-tratamento de gases, às condições de uso típicas da América do Sul e à qualidade do combustível. Essas novidades reafirmam a vocação inovadora da Mercedes-Benz e demonstram sua capacidade tecnológica para atender às normas de controle de emissões.